Essas questões de ligação covalente, então. Vamos lá. A natureza das ligações químicas interatômicas entre átomos, né, iônica, covalente e metálica, responsáveis pela união entre átomos, se refletem em diferentes propriedades físico-químicas apresentadas pelos respectivos compostos formados. Assinale a alternativa que apresenta corretamente a relação entre cada tipo de ligação e as suas respectivas propriedades físicas. V. Nas ligações metálicas, há compartilhamento de elétrons. Não. Na ligação metálica, há um mar de elétrons. Lembra disso? Os metais, pessoal, eles têm baixíssima atração por elétron. Então, os elétrons ficam soltos. Estão ficando aquele cristal metálico ali, né? Formando um mar de elétrons. As ligações covalentes são predominantemente realizadas entre os elementos mais afastados possíveis. Não. Os mais afastados da tabela, de um lado é metal, do outro lado é não metal. Então, se eles estão o máximo afastados, a ligação é iônica. E não é o caso, né? O caso é a ligação covalente. Então, ela ocorre ali entre os não metais. Também está falso. C. A teoria da nuvem eletrônica suporta teoricamente a formação de ligações metálicas. Não. A nuvem eletrônica, não. Os metais tipicamente apresentam baixa relação massa-volume e altos pontos de ebulição e fusão, comparavelmente a compostos moleculares. Vê, pessoal, os metais tipicamente apresentam baixa densidade? Não, porque eles estão no meio. Mas ele não falou densidade, Gustavo. Falou. Massa sobre volume é densidade. Os dois elementos mais densos da tabela são metais, ósmio e irídio. 1 litro de ósmio pesaria 22,4 kg. Ou seja, a densidade dele é enorme. Letra D. Compartilhamento de elétrons de ligação devido à baixa diferença de eletronegatividade é a base para a formação de ligações covalentes. Compostos moleculares apresentam-se apenas com os sólidos. Primeira parte é verdade, né? A ligação covalente é entre não metais, que eles têm uma eletronegatividade geralmente alta. Mas eles, quando se juntam, não são sólidos. Por exemplo, a água é líquida, o oxigênio, o nitrogênio são gases. Todo sólido é iônico. Peraí, que eu falei errado. O iônico é que é sempre sólido. O covalente, ele pode ser sólido, líquido ou gasoso. Tá certo? Então tá falso. E letra E, que deve ser a resposta, a ligação iônica, metal com não metal, né, é caracterizada pela união entre um cátion, que é um metal que perdeu o elétron, e um ânion, que é um não metal, geralmente, que ganhou o elétron, por força de uma interação eletrostática, coulômbica, sem significativa contribuição de interpenetração de orbitais, porque você vai ter o cátion atraindo o ânion e vice-versa. Compostos iônicos podem ser líquidos ou sólidos à temperatura ambiente. Compostos iônicos podem ser líquidos ou sólidos à temperatura ambiente? Não, só podem ser sólidos à temperatura ambiente. Então, a questão 7, o gabarito dela é nulo. Não tem resposta para a questão 7, de jeito nenhum. Então, está totalmente errada. Composto iônico não pode ser líquido. Todo composto iônico é sólido à temperatura ambiente. Só tem uma exceçãozinha, mas a gente nem considera essa exceção. Então, estou achando que essa questão aí, ela foi totalmente anulada. Falsinha.